Lojão da Economia, a loja do povo. Tem duas lojas para atender você, tem aquele caminho mais social. E você comunicar muito mais. Loja 2 ao lado do supermercado. E a loja acima do supermercado Guanabara, do centro. Quer mais? Se quer, olha que coisa bacana. Você vai encontrar calçados femininos, masculinos, tem camisetas. Olha os boi correndo, olha os boi correndo. Você que é mais fofinho também vai encontrar por lá. Calças também, tem tudo quatro preços. Se é mochila, se é mala, se é bolsa para viagem, se acaba de passar, se é constante, carrinho. Não sei se você está procurando, o Lojão da Economia tem e ainda dá um desconto para você. Você pode chorar que você ganha desconto. Comprando qualquer valor, você pode faturar sem média em compras. A promoção do Dia dos Pais, o Lojão da Economia, a loja do povo. Aceitamos os cartões de crédito, inclusive o Golden Card, Iaco e o Brasil Card. Ele vem falando mais do Lojão da Economia, a loja do povo. Ô, João, tinha uns boi aqui, mano, os bichos saíram vazados.